versão brasileira, Weber Tirrichas. Puti! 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 Achou! Bom dia, rapaziada! Como é, placando mais um ano aí, 2021, né? Começar aí na graça de Deus. Esse ano aí tá aqui pra fazer vídeo. Se Deus quiser e Ele quer, vamos tá só melhorando aí o canal aí. Pessoal, já deixa os comentários aí nos vídeos do canal aí pra ver o que, que é que a gente faz esse ano aí. E isso aí, desejar feliz 2021 pra todo mundo aí, né? A gente tá aqui mais um dia aqui começando os trabalhos aí. Agarrar aí nas entregas aí. Se Deus quiser e Ele quer, esse ano vai ter muitas coisinhas pra gente tá fazendo aí. Intuitos pro canal. É, correr atrás das conquistas, dos sonhos, né? É isso aí, rapaziada. Falou, galerinha do meu agrado. Esse ano eu comecei grávido. Ai. Fazer um projeto fitness esse ano de novo. Você tá doido, não conta não. Tá filmando o carrão pra vocês verem aí. Viajei, tava pra praia, né? Aí cheguei da praia. Agora os meninos mudou o mundo aí de coisa no caminhão aqui de novo. Arrancou uns adesivos. Ah, esses meninos, eu vou te contar uma coisa. Gustavinho passou o ano novo dentro do patinete. Não vou mentir pra vocês, não. Foi lá dentro do barracão, levou uma caixinha de cerveja, uma caixa de... Ah, esses meninos é uma onda. Levou uma caixa de... Como é que fala? De fósforo, umas velas, e bateu feliz ano novo lá dentro, junto com a patinete. Aí, meus meninos. Ó. Viajando. Bom dia, galera. Bom dia, galera. A cara da descarada, mano. Virar a câmera pra vocês aí. Olha a cara dela aí, Gustavinho. Eu sei quem deixar guardar dentro do barracão. Olha aí, macho. Olha ela olhando pra nós. Vamos lá pra nós ver ela olhando pra nós. Ó, velho. Você tirou meu skate. Tirou meus adesivos lá no chassi lá. Ah. E agora, Gustavo? Vai arrumar um trem aí de doido. Hã? Outro trem de doido? Mas tem que contar a novidade pro povo aqui, né? Não, mas aqui, ó. Tinha que lavar isso, suja tudo que tá. Ah, mas. Aí, nós... quebrou o espólio. Entramos no trevo ali. Ontem eu fiz de tudo pra não quebrar o espólio. Ah. Me senti um playboy, viado. Por quê? Fumar até touca lá de baixo. Olha lá, carinha dela. Ah, cara da descarada. Toma o coração, viado. Bota aqui a mão pra você ver. Ah, minha vida é assim, cara. O menino me mata. Ah, acho que eu vou passar esse canal pro Gustavo, hein? Não tem boca, não. A felicidade, viu? Assim. Ô Gustavinho, conta aí pro povo aqui que você passou o Réveillon dentro da patinete. Passei dentro da patinete. Ó, que eu cheguei na bodega, tá com o piscaleta ligado. Tá com o piscaleta ligado? Vai ter um bom dia, falei, feliz ano novo. Um abraço nela. Sua vida é ela? Dei uma partida nela. Fiquei só escutando. Nem aí, não? Ah, tem que prender esse spoiler aí, ó. Quebrou. É isso quando dá umas garradinhas, né? Aí. Só que nós entrou no trevo ali que garrou. Os meninos, olha pai, hein? Esse barulho foi diferente. Dá não comigo ali. Que, macho? Filmando é o chão.
ajudar, como é que eu gravo? E aí? Não, eu gravo e começo a xingar. Aí, o que você fez? Aí o que você fez com a joinha do meu pai, viado? Hã? Não vai dar comigo, não? Tem três murros nela. Não. Agora é só apertar. Você é o dono, né? Vai ter que subir ela em cima do meu fio. Ó. Oh. Algo de errado não está certo. Eu fiquei aqui gravando aqui. Ninguém passou pretinho aí? Ó. É, mas onde pegou essa poeira? Uau, o caminhão foi relavado umas 4 vezes. Ah, pera aí, só. Deixa o povo ver, ué. Oh. Não, foi só. O quê? Aí que o caminhão foi relavado. Já vou começar o dia vezes. Todo sujo. Eu achava que uma vez eu rotava tudo, gostava de lavar. Oi, coelhinha, o que você tá fazendo com o carro? Depois ele vem enxaguando aqui, ó, 3 vezes o caminhão. Aí depois mais. Aí no outro dia, no outro dia lavou de novo. Véio, parece que tá regando a água pra crescer. Regando a grama, crescer. Ô, Gustavo, olha isso aqui, velho. Grau, viado. Grau. Eu vou passar o pretinho porque ninguém teve a iniciativa de passar. E é? Sou melhor não pegou essa poeira? ATR, Vinícius. Bom dia, cidadão! Bom dia! Bom dia, amigos carreteiros! Olha os amigos dele aí, ó. Vai tudo ficar 60 dias fora de casa. Tô fora! Minha turmada é outra! 5h40 da manhã, o solão já. Ó, oh, sai corona. Vai, já pegou. Vem devagarzinho desviando o trem ali. Da pista, olha aí. Olha a fórmula. Agora sim. Que dia bonito, velho. Oh, o dia hoje começou lindo. É porque nós... Olha pra vocês verem. É porque nós ia ter essa vista aqui, ó. É bom demais, mano. Você tá doido. O que é, Júnior? Estamos discutindo, averiguando por que ficou falhado o pneu. Não era para ter falhado. Não. É que estava, o pessoal aqui do vídeo aqui pediu para você ir lá na frente lá e filmar eu arrancando. Vai estar aqui. Hã? Meus meninos, quem vai estar aqui. É. Agora. É. Já está nos comentários do vídeo que vai sair ainda, viu? Vamos. Eu deixei eu apreciar ela só mais um pouquinho. Eu só, velho? Ah, não, agora virou outro carro, né, meu? Eu tenho 20 anos já. Ah. Esse carro é desde os meus 13 anos, viado. É. Cresci e nasci aí praticamente. Isso aqui é reunião, gente. Mas veio. Olha lá, você vê, velho. Eu sonhei com ela essa viagem. Pode falar, voltei mais assim? Você voltou gostosinho, velho. Olha, pancinha. Pochete. Eu tô quase igual o testa, velho. Fala aí, pô, que ideia. Bom dia, meu menino. E o andado? É botar a mão no bolso. A perna assim. Tá aí, deixa eu fumar pro meu menino. Bora. Mm-hmm.
Quem pega mesmo? Ô, Nico, tu andou muito longe. Você falou só na esquina de lá, Lico. Olha lá o tanto que eu já andei. Era só naquela esquina lá, Nico. Nossa. É gostosinho, velho. Nico do céu. Você tá vindo por fora, parece? E vocês botando macho, não vai parar mais não? Ah, na hora que eu começo aqui, ó. Dá uma sensação massa, não dá, velho? Bota até o beijo, ó. Só aqui, ó. Só, só, só. E o pé trabalha assim, ó. Pó, pó. Aí olha no espelho, buraco. Pó, pó. Essa foi massa, bota mais uma. Ó, top, top. Ei, saiu aí, macho. Você ficou só aqui, meu, velho. E eu lá dentro, ó. A hora que ela arrastou a carinha dela no chão. Pode se mordendo. Tem boca, não. Ela é diferente. É bonito assistir de fora, mas de dentro também é massa. Mas de fora é bom demais, então... é bom. Pro jeito é bom. No vídeo também é massa, viu? No vídeo é massa, né? É. Olha ela aí. Caralho. Parece menino novo, velho. Parece... Agora... Fala aí, quantos anos você tem, Bocão? Não, mais um pouquinho. É 30. É mais um pouquinho, macho. Vai pra 31 já. Ei, Paulão! Ô, oh, a cara daquele menino lá, velho. Qual quando eu ganhei o cara? Ele foi pro Jurerê, ficou uns 15 dias lá. Aí veio e volta ver o carro dele. Encostou no chão? Encostou no chão? Furou o pneu. Ah. Ei, Gustavo, já me tomou meu carro, meu velho. Olha, carro liga, já viu o carro liga sozinho? Ah. Oh, meu Deus, olha a cara dessa vagabunda. A vida é um filme. Hã? A vida é um filme. Oh, Deus. Você ama mais ela que a sua mãe, né? Abandonar navio. Abandonar navio. Não vou abandonar o navio, porque senão ele vai sentar aqui. Você só não vai abandonar o navio, porque senão o cara senta no seu lugar. Aqui, aqui dá até briga pra ver quem pega. Ó, não foi embora ainda não. Bora, menino. Não foi embora ainda não, só. E aí, isso. Preciso do uso do cheiro. Bate aqui, só. Bater na onde? Sai mais cheiroso aqui. Meu Deus. Abandonou o navio. Abandona de novo, doido. Abandona. Abandona. Tô gravando o vídeo. Para. Erro de gravação.
você tá sentindo, não? Falei pra você parar o carro. Sai, corona. Tá aquele pau nesse carrinho, mano?